Então. Tirei toda a escama, já foi escamado, né? E já foi escamado. Agora tô dando uma lavada nele, abrindo ele. Agora eu vou estar abrindo ele. Ele tem que tomar cuidado para não cortar a mão, né? Aqui ainda. Vai ter que fazer um pouco de força. Tirei as fissuradas, né?